no governo de Jackson Albuquerque. Exatamente, é uma obra importante, uma obra que traz lazer, que traz cultura, que traz um espaço para a população da Coab se reunir à noite, sentar, conversar, para as crianças poderem brincar. Uma praça que traz um campinho de esporte para essas pessoas jogar, e é tudo que o povo de Mercadeiro e o povo da Coab melhora. Hoje essa praça deu uma nova cara para o bairro. E a Coab está de cara nova. Parabéns aos moradores da Coab, parabéns ao prefeito Jacques, parabéns ao bispo Fonsoca. Próximas inaugurações do prefeito Jacques. Próxima inauguração, se Deus quiser, vai ser o Cine. O Cine também é uma obra que passou por 12 gestões e que será concluída na gestão do prefeito Jacques Albuquerque. Acredito que ainda esse mês, no mês de março, nós estaremos entregando esse importante equipamento para a população de Massapi. Ainda pouco, secretário, a gente falava aqui com a secretária Kelvin Albuquerque, e ela dizia da satisfação que o prefeito Jacques tem